Fala pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra fazer um videozinho básico de um Minecraft que eu fiz aqui no Pocket Code. Foi hoje, não foi nenhum problema pra fazer. Então nós vamos aqui apertando play. Mas eu vou lançar esse jogo em breve. Então, mano, os gráficos do jogo é bem simples. Eu só peguei de umas imagens aí árabes. Não tem problema se eu clicar aqui não. Mas só que você tem que simular um controle pra você poder jogar, tá? Então é isso. Tchau.